Olá, meus amores! Tudo bom com vocês, gente? Começando mais um vídeo aqui no canal pra vocês. Então, gente, no vídeo de hoje eu vou gravar um vídeo de perguntinhas pra vocês. Lembrando que se eu não responder a sua perguntinha nesse vídeo, é porque já tem um outro vídeo respondendo a sua pergunta aqui no canal. Eu tenho uma playlist somente de perguntinhas que eu vou deixar passando aqui nos cards pra vocês. Então, quando acabar esse vídeo, vai lá dar uma olhadinha, tá bom? E eu pedi pra vocês deixarem perguntinhas pra mim, tanto na comunidade do YouTube quanto no Instagram. Então, aproveitando, se você não me segue no Instagram, me segue lá que eu vou deixar passando o arroba aqui abaixo. Então, se você já gosta de vídeos de perguntinhas, já deixa o seu like aqui abaixo pra mim. Não esquece de se inscrever no canal se você ainda não for inscrito. E bora lá! Eu separei, gente, algumas perguntinhas aqui no computador. Então, se eu olhar para baixo, é porque eu tô olhando para a perguntinha. Então, bora lá, vamos responder a primeira. A primeira perguntinha é da amiga Rosilene Alves. Um beijo, amiga. Ela perguntou: você pretende se casar em 2021 e morar numa casa maior? Então, gente, eu vou ser bem sincera nessa resposta. Eu não sei se eu pretendo me casar, tipo assim, na igreja em 2021, quem sabe para 2022, não sei, gente. Mas acho que em 2021 tá muito em cima, porque a gente já tá em 2021. Então esse ano eu acho que não, quem sabe ano que vem, mas Deus sabe todas as coisas, né, gente? E ela perguntou também se eu pretendo morar numa casa maior. E, gente, por enquanto eu não pretendo sair dessa casa aqui, porque como vocês sabem, ela é própria. Então, não sei futuramente, não sei como vai ser, mas acho que no momento, gente, para esse ano eu não pretendo me mudar, não. Aninha Silva perguntou: qual o seu signo? Então, gente, eu sou do signo de Virgem e eu nasci dia 6 de setembro de 1996. Morgana Lemos perguntou: um beijo, amiga. Ela perguntou: o que te levou a querer se tornar uma blogueira e qual é o seu objetivo com esse canal? Então, o que me levou a me tornar uma blogueira, gente, foi que eu sempre gostei de gravar vídeo pra vocês. Como vocês sabem, eu tenho canal no YouTube já tem uns 6 anos. Então, eu sempre gostei de compartilhar tudinho com vocês, a minha vida mesmo, sabe? Então, acho que esse foi o meu foco principal, gostar de compartilhar tudo com vocês, receber o carinho de vocês de volta. Então, esse foi um dos meus pilares para querer me tornar uma pessoa, uma blogueira, porque eu amo esse carinho de vocês de volta. E qual o meu objetivo com o canal? Gente, eu não vou ser hipócrita, eu vou falar que, ai, mas eu não quero trabalhar com isso. Sim, gente, eu quero trabalhar com isso. Eu já respondi em algum outro vídeo isso pra vocês, que o meu principal objetivo é conseguir me sustentar com o canal, é conseguir trabalhar com o que eu realmente amo. Então, o meu objetivo com o canal, gente, é se tornar um trabalho futuramente, que se Deus quiser, eu vou conseguir futuramente, porque agora tá muito perto. Amiga G. Leveski, um beijo, amiga. Ela perguntou: Thaís, você tem amigos para sair, se divertir ou você é mais antissocial e quietinha? Então, gente, essa pergunta eu vou ser bem sincera com vocês. Eu tenho amigos, sim. Porém, gente, eu tenho poucos amigos. Eu não sou aquele tipo de pessoa que gosta de ter, sabe, 10, 15 amigos. Não, eu prefiro ter somente uns 2, 3 que eu sei que são de verdade. E ela perguntou se eu sou antissocial. Gente, eu não sou antissocial. Eu sou muito tímida. Pode não parecer pelas câmeras. Vocês acham que eu sou extremamente comunicativa, mas não, gente, eu sou uma pessoa que sou muito, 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 muito. Ai, gente, esqueci a palavra que eu falei. Muito tímida. Então, gente, eu não chego na pessoa para fazer amizade. Eu posso estar me coçando por dentro para falar com a pessoa, mas, gente, eu não consigo chegar e falar. Eu tenho que esperar a pessoa chegar em mim para falar comigo, para puxar algum assunto, porque, gente, eu sou muito tímida. Maíra Perrucci. Desculpa se eu tiver falado errado, mas um beijo, amiga. Ela perguntou: o que você sonha em comprar para sua casa? Então, gente, no momento, o que eu estou sonhando aqui em casa é fazer reforma da cozinha, que nem eu já comentei com vocês, que eu quero trocar o meu armário e tal. Então, esse é um sonho que eu quero. Ainda para esse ano, se Deus quiser, gente, eu vou conseguir.
E tem uma outra coisa também que eu quero comprar aqui para casa, que é uma máquina de lavar, porque, gente, máquina de lavar faz muita falta. Então, eu pretendo comprar isso também. Já a máquina, não digo que para esse ano, mas pode ser que pro ano que vem eu consiga comprar. Mas é a reforma da cozinha, se Deus quiser, gente, eu vou conseguir fazer esse ano. Andressa Araújo, um beijo, amiga. Ela perguntou: Thaís, você já está morando junto? E sim, gente, nós já estamos morando juntos. Já tem um mês, acho que um mês e pouquinho até, desde o dia que eu fiquei doente com suspeita de corona. Então, a gente tá morando junto desde esse dia. Se eu não me engano, gente, foi final de novembro que isso aconteceu, ou início de dezembro. Não sou muito boa com datas, mas eu acho que foi nesse período aí. Então, desde esse dia a gente tá assim, gente, morando junto. Priscila Torido, um beijo, amiga. Ela perguntou: Amiga, por que você não mostra a sua mãe? Então, gente, minha mãe, ela não gosta de aparecer. Eu mostro geralmente minha avó, porque minha avó é mais, sabe, mais, gosta mais de aparecer em frente às câmeras e tal. E minha mãe, ela já é mais antissocial. Porém, eu já gravei um vídeo dela aqui no canal. Acho que foi o vídeo que eu escrevi no título, mostrando a minha família, alguma coisa assim. Então, tem vídeo dela no canal. Aparece tanto a minha avó, meu tio e minha mãe no vídeo. Então, depois vocês vão lá conferir. Eu vou deixar passando aqui nos cards para vocês conferirem depois. Mas é basicamente isso, gente. Ela é muito tímida, ela não gosta de aparecer. Quando eu vou ligar a câmera perto dela, ela já fala: Ah, não quero aparecer, não quero aparecer e tal. É muito raro quando eu consigo mostrar ela em vídeo. Que esse dia eu mostrei ela em vídeo, ela até se arrumou para aparecer e falou: Não, hoje eu quero tirar, hoje eu quero me mostrar. Então é muito raro quando isso acontece. E quando acontece, eu filmo pra vocês, sim. E, gente, essa pergunta que eu vou responder agora foi uma pergunta que foi muito perguntada, tanto no YouTube quanto no Instagram, quanto no meu direct do Instagram, no meu pessoal, no meu WhatsApp. Então, vou responder ela para vocês. Eu vou deixar o nome de três migas aqui que mais me perguntou, mas teve outras pessoas também que eu esqueci de anotar. Então, me desculpem, gente, mas eu vou falar o nome dessas três migas que mais me perguntaram, que é a Vitória Góes, a Nete Rocha e a Lari Barreto. Um beijo, miga, para vocês. Elas me perguntaram com que eu estou trabalhando. Então, gente, eu trabalho atualmente numa loja aqui na minha cidade. Então, eu sou vendedora, gente. Eu trabalho numa loja de coisas de casa, de utensílio de casa, sabe? Prato, copo, essas coisas, gente. Flor, tudo relacionado à casa. Então, é com isso que eu estou trabalhando no momento. Eu sou vendedora, gente. Emendando essa pergunta que eu acabei de responder em uma outra, que foi a amiga Jane Souza, um beijo, amiga, que ela complementou a pergunta de cima. Ela perguntou quantas horas eu trabalho por dia e sente falta do Thaís Flix. Então, gente, logo logo terá um Thaís Flix no mês de janeiro, então aguardem que logo logo vai ter sim. Então, quantas horas por dia eu trabalho? Eu vou falar mais ou menos a carga horária para vocês terem uma noção. De segunda-feira eu trabalho de 10 da manhã até 6 da noite. Na terça e na quarta é a minha folga. Na quinta-feira eu trabalho de 11 horas da manhã até 7h20 da noite. Na sexta-feira eu trabalho de 10 da manhã até as 8 da noite. No sábado eu trabalho de 10 da manhã até as 10 da noite. E no domingo eu trabalho de 10 da manhã até as 6 da tarde. E, gente, muitas amigas me perguntaram: Nossa, mas Thaís, você trabalha de final de semana, de sábado e domingo? E sim, gente, porque aqui na cidade onde eu moro, como vocês já sabem, Penedo é uma cidade turística, é um bairro turístico, né? Então a gente trabalha sim, gente, final de semana é o dia que a gente mais trabalha, porque os turistas vêm para cá passear. Então, é o dia que a gente mais trabalha, sábado e domingo. A amiga Giovana Almeida e Maria Eduarda perguntou: Quantos anos eu tenho? E, gente, eu tenho 24 aninhos. Esse ano de 2021 eu faço 25 e eu já tô, gente,
Já tô tendo uns tremelique aqui, porque, gente, 25 já é quase perto dos 30. Falta 5 aninhos pros 30. Então, pensa, gente, eu já tô me. Tô tendo nervoso aqui já de saber que eu estou quase perto dos 30, gente. Mas esse ano eu faço 25 e atualmente estou com 24, obviamente. E a última perguntinha é da amiga Sirlane. Um beijo, amiga. Ela perguntou se eu já estou recebendo pelo YouTube. E sim, gente, finalmente eu consegui receber o meu primeiro pagamento do YouTube. Eu vou liberar o vídeo para vocês logo, logo. Então aguarde, eu vou mostrar detalhadamente quanto que eu recebi em dólar, em real. Então logo, logo esse vídeo vai sair para vocês. Mas sim, gente, graças a Deus eu já consegui receber o meu primeiro pagamento do YouTube. Eu juntei desde, acho que foi em maio que eu recebi a cartinha do YouTube e eu só fui receber em dezembro. Eu juntei o dinheiro, né, esses meses todos para receber no final de dezembro. Então eu peguei um dinheirinho bom que logo logo vocês saberão. Vou mostrar print para vocês verem que eu não estou mentindo. Vou deixar tudo certinho para vocês. Então aguardem que logo logo terá vídeo disso, tá bom, gente? E foi esse o vídeo, meus amores. Espero muito, muito que vocês tenham gostado. Se você gostou, não esquece de deixar seu curtir aqui abaixo pra mim. Não esqueça de se inscrever no canal se você ainda não for inscrito. Um super beijo e tchau!